que era desde o princípio, o que ouvimos, o que vimos com os nossos olhos, o que temos contemplado e as nossas mãos tocaram na palavra da vida. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. E vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Estas coisas vos escrevemos para que a vossa alegria se cumpra. Thank you.
Muitas pessoas participaram desta história e cada uma delas teve que tomar uma decisão. Deixariam um Deus entrar em suas vidas e mudar os seus planos? Submeter-se-iam ao Deus que não podiam ver e seguiriam rumo a um caminho desconhecido? Esta é uma história de fé em que Maria, José, os pastores e os sábios magos receberam a notícia do nascimento de Jesus de forma muito especial. Porém, o mais importante é que cada um deles deu o primeiro passo com a sua jornada. Um primeiro passo em direção a Belém. Um passo de fé. Nosso Pai que estás nos céus, que és glorificado.
Deus é o grande criador de tudo e nunca perde um detalhe. Mas como ele conseguiu fazer com que Maria e José estivessem no lugar onde os profetas previram que o Messias nasceria? Naqueles dias, saiu um decreto da parte de César, cujo nome era Augusto, para que todos se alistassem, e ao fazê-lo, sem querer, ele se torna parte do plano de Deus. E assim, o jovem José, com sua fé crescendo em seu coração, leva sua noiva escolhida, que carrega o filho da promessa em seu ventre, ao caminho de Belém, sua cidade natal. A cada passo, era difícil continuar a acreditar, mas a cada quilômetro que se passava, uma declaração corajosa de fé era pronunciada em seu coração. Yeah.
não há nada mais do que meio de cuidar de ovelhas. Noite após noite, os pastores dormem acostumados com o som familiar do balido do rebanho. Mas naquela noite, Deus resolveu interromper a monotonia para mostrar o seu esplendor. Os pastores não podiam acreditar em seus olhos e ouvidos. Após o anúncio da vinda do Messias, eles começaram sua própria jornada de fé ao encontro daquele que veio para salvar o mundo. E quando estes homens, tão comuns como qualquer um de nós, viram o menino Jesus, a jornada até a manjedoura deu lugar a uma nova jornada que estava apenas a começar. A partir daquele momento, eles saíram a espalhar tudo o que viram e ouviram. Thank you.
Jesus nasceu, o Verbo se fez carne, e Maria, José, os pastores e os magos fizeram sua própria jornada de fé para dar as boas-vindas ao Messias. Jesus cresceu e tornou-se um homem. Ele viveu uma vida perfeita e sem pecado. E quando chegou o momento que Deus havia determinado, ele morreu na cruz para pagar os pecados do mundo. 3 dias depois, ele ressuscitou dos mortos e está à destra de Deus o Pai. Aleluia! Mas a história não termina aí. Jesus ainda brilha a sua luz sobre os corações das pessoas e as convida a fazer parte do seu reino. Hoje, ele faz o convite, mas é a sua vez de dar o primeiro passo. Não se sinta constrangido. Ele recebe como você está. Ele veio até nós e por isso nós podemos ir até ele. Para isso, a caminhada começa onde você está e termina onde Jesus está. É uma jornada de fé. A vida eterna.